Mina, presta atenção enquanto essa merda funciona. Eu sei o que tá acontecendo. Eles têm algo 1 milhão de vezes melhor que a antizina. A boa notícia, eles vão dividir comigo. A má notícia, eu tenho que encontrá-la. Eu sei que o relógio tá... correndo, mas eu não posso desistir ainda. É a melhor oportunidade pra todos nós. Eu entendo, Caio, mas por favor, se apressem. Estamos ficando sem antizina. Mais um motivo pra eu terminar aqui. Mantenha os dedos cruzados.
Aquilo é um deles. Ok, o segundo tá morto também, sem surpresas aqui. Puta merda, os caras do Rise? Os itens estão intactos. Tá, onde eles estão? Ei, você tá aí? Eu tô na caverna que você falou e encontrei dois dos seus irmãos mortos. Também ouvi um chamado de ajuda falando sobre itens que não estão aqui. Então, eles foram roubados. Tudo bem. Continue investigando. Vamos tentar coletar informações sobre o nosso terceiro irmão. Fica de olho em relação a uniformes laranjas ou um símbolo. Três listras horizontais. Como? Os bandidos aqui, eles são capangas do Rise. São piores do que os mortos-vivos. O que aconteceu em Haran foi, em grande parte, culpa deles. Ah, entendi. Obrigado, Kyle. Acredito que essa informação será útil.